Olá, tudo bem com você? Que tem como signo solar, ascendente lunar, alguma casa muito especial no seu mapa astral, sob a constelação de Gêmeos. Deixe aí nos comentários como vai sua vida, como você sentiu esse vídeo, que é um vídeo atemporal, então as energias podem estar ocorrendo ou acontecem após a leitura desse vídeo. Para quem não me conhece, eu sou Isa Borsari, terapeuta holística. Trabalho com tarô intuitivo, psicológico, com hipnose, regressão a vidas passadas quando é autorizado. Sou consteladora, então eu sou uma personal full mind, trabalho com expansão de consciência. Se você deseja acessar algum dos nossos serviços, é só acessar o WhatsApp. Temos uma promoção aí até o dia 8 de março. Dá uma olhadinha aí na comunidade do canal, no Instagram, no Facebook. Tá num valor bem bacana para mesa radiônica, cura da criança interior e tarô. Meu presente para o Dia da Mulher. E o oráculo da sabedoria traz estas palavras: toda semente precisa ser regada, assim como toda planta precisa ser adubada. Mas não é só isso, também precisa de poda. Alguns cortes implicam grandes ganhos. Então, trocando em miúdos, Gêmeos, na nossa vida existem coisas que precisam ser podadas, ou seja, maus hábitos, crenças limitantes, situações que já não nos fazem felizes, precisa ser podado e jogado fora, né? E isso vai fazer você melhorar, você avançar em vários setores da sua vida. Pronto. Vamos ver o que a natureza traz para te ajudar, Gêmeos. Tarô fitoenergético. O que a natureza tem que vai aqui te ajudar, geminiano, geminiana de luz, em constante evolução? Veio Guaco, atuando no quarto chakra, e o chá ou xarope de Guaco vai te ajudar a deixar a sua sabedoria interior vir à tona, eliminando traumas vividos no passado. E assim, Gêmeos, você vai eliminar o automartírio. Eu também aconselho que você faça terapia. Nessa promoção agora tem a terapia da cura da criança interior. Então, se você tem traumas, mágoas da sua infância, faça essa sessão. Aproveite a promoção aí do Dia da Mulher. Vamos ver o que o tarô traz de conselho para você. Colou aqui na mesa, vamos lá. Calma, tarô. Calminha. Tá? Conselho do tarô para geminianos e geminianas de luz. Vou pegar de baixo. Nossa! Veio aqui a rainha
de paus. Gente, essa rainha, ela traz uma grande energia e força para você, gêmeos. Você deve confiar em si mesmo, ter coragem, inspiração, ser ativo, encher sua vida de amor e calor. Mas cuidado com a arrogância e a manipulação, tá? Porque ela também traz essa tendência de manipular, de não ser humilde. E essa rainha diz que a verdadeira maturidade tem que ser trabalhada. Não acontece do dia para a noite, é com as quedas que nós vamos tendo no caminho, que nós vamos crescendo, vamos amadurecendo. Ela vem te lembrar que a tua força interior é que te faz conquistar as verdadeiras alegrias da vida. Tomando decisões de uma forma verdadeira, com certeza, e assumindo os riscos por essas decisões. Quando você mantém sua fé alicerçando o seu caminho, você se desenvolve tanto no pessoal quanto no financeiro. E quando você está em equilíbrio, gêmeos, você é uma inspiração para as pessoas que estão à sua volta, porque você é a personificação da autoconfiança. Então, se você puder compartilhar suas experiências, confiar na sua capacidade, não apenas você é recompensado, como os outros também. Ofereça sempre seu ombro amigo, seu aconchego e seu carinho a quem lhe procurar. A sua fala, gêmeos, é tudo o que você tem de melhor. O seu falar enriquece a sua caminhada. E é o seu dom, né? Geminiano nasceu para falar e falar, transmitir boas coisas, ensinar. Vamos ver o tarô cigano, o pichau pichá. E vem o chicote com a foice. Conflitos em casa, é, gêmeos? Olha aí. Carta da montanha, conflitos na justiça também. Falsidade. O caixão, uma transformação aqui, mudança de atitude com um homem, né? Ou se você é geminiano, precisando mudar sua forma de agir, de falar. Vamos ver aqui o que mais vem. O pichau pichá se ganizou da... Carta do coração. Carta da âncora. E o fundo do baralho vem da carta do anel. Vou colocar aqui. Vou me lembrar. Cadê meu punhalzinho? Tá aqui. Então, gêmeos, a tua energia central vem aqui dessa cartinha aqui, ó. Cartinha do chicote. Não é uma carta muito gatinha de se abrir um jogo, né? Porque aqui diz que esse chicote está funcionando como uma arma nas tuas mãos para você fazer justiça. Então, se você utilizar para fazer boas ações, para direcionar seu caminho, você vai encontrar o equilíbrio tão almejado. Você está num período de autonomia, de assumir o controle de uma situação e não deve demorar para fazer isso. Essa carta diz que é como se você fosse um juiz em um julgamento. E você tem algo importante para decidir num curto espaço de tempo. Mas não deve deixar de refletir, nem julgar mal uma pessoa e nem prejudicar o caminho de ninguém. Tá?
É melhor você se conectar ao seu lado espiritual para que seja uma resposta justa e não cometer uma injustiça. Porque essa carta fala muito de buscar algo sem enxergar as consequências. Quando você deixa a ambição, a arrogância falar mais alto e não mede esforços, acaba passando por cima de alguém. E aí é o uso incorreto do chicote. E eu sinto aqui alguns geminianos cometendo injustiças e não se sentindo culpado por isso. A cigana está dizendo que vai haver alguns geminianos que, por fraqueza espiritual, estão buscando magia negra para alcançar o que quer, sem nenhum remorso, sem nenhuma objeção. E eu venho aqui te lembrar: olha a lei do retorno, menino. Olha a lei do retorno, menina. Viu? Semeadura é livre, mas colheita é obrigatória. Quando eu falo aqui de relacionamentos, eu vejo dois caminhos. Ou você é uma pessoa possessiva e quer dominar a relação, o que traz muitas brigas e desentendimentos. Ou você pode ter sabedoria e controlar a situação com inteligência apenas conversando. Esse chicote pode ser um ótimo anúncio para o seu relacionamento se você for justo, souber ouvir o companheiro, a companheira, observar os detalhes, qual o sentimento envolvido, porque quando um não quer, dois não brigam, tá? O sexo tá ótimo, a relação tá pegando fogo. Agora, quem tá solteiro, tá indo por aparência, oh meu Deus, vai ser ludibriado, pura ilusão, né? Não sabe olhar o interior das pessoas, fica atrás de músculo, de beleza, vai se lascar, né? Quando eu falo de carreira, de trabalho, não seja severo, não julgue seus colegas de equipe. Pense calmamente. Eu vejo brigas neste ambiente, muita conversa paralela, assuntos que nem são seus, você está dando pitaco? Por que você quer controlar a vida dos outros? Rapaz, vá fazer uma oração, tomar um banho, fazer uma limpeza espiritual para acalmar essa situação. E quem está desempregado, mude sua postura. Vá para uma entrevista mais consciente, mais positivo. O chicote te lembra, você é o único responsável pelo que está plantando, porque a colheita vai chegar, essa conta vai bater na sua porta, tá bom? Olhando as cartas de entorno, nessa linha aqui vocês têm a foice e a casa. E pode surgir aqui num conflito uma agressão familiar. Olha que situação chega. E eu vejo aqui talvez até uma separação, porque a foice vem aqui cortando. E vai ser a forma de acabar com as dores e sofrimentos. Existe aqui, nessa situação de familiares, uma magia, uma energia bem negativa, tá? Nessa linha vertical tem a montanha com a raposa. E eu vejo que você deve parar de querer competir com alguém, de não ser tão ganancioso, procurar sua paz interior e resolver as questões. Não é na briga e na contenda, na disputa que as coisas irão se resolver. Nessa diagonal você tem o caixão e o homem. E aqui eu vejo um homem de exemplo. Um homem persistente, que tem muita mediunidade, que está procurando por mudanças, porque ele está cansado e deve tomar cuidado com violência física, tá? Alguém pode partir aí para cima de você, gêmeos. Nessa diagonal, você tem o coração com a âncora. E aqui eu estou falando para você de sentimentos feridos. Você se sentindo traído de alguma forma e isso está desestabilizando, tá, gêmeos? Quando eu olho esta coluna, a energia central aqui é a da foice.
a energia de Omulu, que vem com o caixão e com a âncora. E aqui eu falo de um fim de um momento, de uma relação que te fazia infeliz. Vai haver uma mudança. E é engraçado que você já vinha planejando isso, né? Para que você se sinta até mais seguro, né, Gêmeos? Não sei se eu tô falando com uma menina ou um menino de Gêmeos, mas se sentia muito medo. E com o término dessa situação, você vai se sentir mais seguro. Nessa coluna aqui, ó, você tem a carta da casa. E essa casa vem com o coração e a carta do homem. E aqui eu tô falando com geminianos que tem uma família feliz, uma família amorosa. Conseguiu ter equilíbrio porque este homem aqui, ó, ele é equilibrado, ele é estruturado. Ele pode ser um pai, um avô, um tio, é ele quem comanda a casa. Então, com isso, como ele conseguiu maturidade emocional, toda a família dele se encontra nesse equilíbrio. Então, nada que venha de fora vai afetar esta família. Vocês estão vendo como são várias energias? Aqui é alguém que vai separar. E aqui é alguém que tem uma estrutura familiar sólida. Nesta linha aqui, você tem a carta da montanha como energia central. E essa montanha aqui, ela vem com o caixão e o anel. E aqui eu vejo mudanças injustas e que você deve ter sabedoria para solucionar esse problema. Inclusive, como tem aqui esse coração e esse anel, é uma união que te traz problema, é uma relação onde só você está carregando nas costas esse amor. A outra parte não tá nem aí, nem tá chegando. Você tá sozinho, então é preciso que você mude, que você encontre a saída. Nessa linha aqui, a energia central vem da raposa. E aqui tem que estar esperto, né? E vocês têm a âncora e o homem. E aqui eu tô falando que alguém pode estar preso numa armadilha, sendo vítima de uma pessoa desonesta, com falta de caráter, principalmente um homem inteligente e manipulador querendo te dar um caô. Cuidado com relacionamentos onde a inveja e o interesse estão prevalecendo. Então, assim, um jogo que eu tô pisando em ovos para não dizer tudo que eu tô vendo aqui, porque eu tô vendo até ação na justiça. Tô vendo uma separação, um divórcio difícil que vai pro litigioso. Tá complicado aqui, viu, gêmeos? Muito. Muito complicado mesmo. Tem que ligar o sinal de alerta, tem que orar. Tem que procurar uma ajuda espiritual aí se fortalecer, porque até magia na família existe. Então aqui é ligar o alerta vermelho e ter muito cuidado após ouvir esse vídeo. Eu fiquei até triste porque é meu ascendente, né? Vou ter que fazer aqui minhas proteções, me blindar. Mas de toda forma, eu te convido a agradecer a Deus, o Criador de todas as coisas, porque nada acontece sem a permissão dele. Então, se alguma dessas energias aqui acontecer, porque a gente também tem merecimento, né? Mas vamos evitar. E agradecer aos seres de luz que trouxeram esse alerta, que nós possamos ter segurança na caminhada, sabedoria, equilíbrio emocional para passarmos por esse período aqui de turbulência. Que os anjos do Senhor visitem nossos lares, derramando bênçãos sobre eles, iluminando nossa caminhada e nos trazendo discernimento para que façamos escolhas positivas e acertadas para o nosso bem viver. Gratidão, gratidão, gratidão. Desejo muita paz, muita luz para o seu coração.